Olá, o meu nome é Karina e sou a diretora técnica deste ginásio. Olá, o verão aí está com as suas temperaturas a atingir o máximo nos nossos termómetros. E o que fazer na nossa casa para termos momentos mais refrescantes? Hoje no Você Sabia deixo uns conselhos para quem tem terraços ou varandas. Desde que vivemos a pandemia Covid-19, os terraços passaram a ser um bem precioso, a ponto de as casas que os têm, mesmo que seja apenas uma pequena varanda, terem um preço mais alto e serem muito mais valorizadas do que as que não têm no mesmo prédio. As varandas deixaram de ser apenas lugares de armazenamento de objetos que eram pouco usados ou objetos grandes que não sabíamos onde colocar, como, por exemplo, bicicletas, para passar a serem cantinhos de refúgio, lugares mais cuidados e apreciados nas casas. Para quem tem a sorte de ter assim um espaço exterior, está na altura de o renovar para conseguir ter um local especial e acolhedor que convide a ler, a beber uma limonada, a conversar e a beber um copo com os amigos ou simplesmente a relaxar num espaço em que não pensa em nada. As plantas e flores são elementos naturais que trazem vida, alegria e cor a qualquer espaço, sejam naturais ou artificiais, cada vez mais utilizadas. Também dão um toque mais exótico ao seu terraço ou à sua varanda. Pode colocar vasos com plantas de diferentes tamanhos e variedades para um ambiente fresco e acolhedor. A sugestão vai também para colocar as plantas dentro de cestas de diversos tamanhos e cores. Ora, use elementos como a ráfia, vime, juta, madeira, quer estejam presentes em móveis, sofás, mesas, cadeiras, poltronas ou puffs, quanto para elementos decorativos como cestas, bandejas ou candeeiros. Trazem sempre uma sensação de aconchego e naturalidade a qualquer ambiente. Há muitas ideias que podíamos aqui partilhar, mas vou deixar-lhe a maior de todas. Puxe pela sua imaginação e criatividade e crie o seu próprio ambiente. E não se esqueça, quem mora em apartamentos também pode ter o seu próprio jardim no exterior. Você sabia?